Só faço o que ela quer. Sem alegria, eu confesso, tenho medo que tu me digas um dia, meu amor, não venhas ser. Sei onde vais, que eu chegue cedo algum dia, e seja tarde.
mais. Deixa-me vir para ali, a gente cai. Olha, tem aqui onde que a gente tem. Mas tem pés aqui, as gaivotas só sabiam. Aqui as gaivotas. Agora aqui, vou fazer aqui uma vida, uma volta aqui para isto. Então, olha aqui. Cheia de pena. Cheia de penas, padeito. E com mais penas. Com mais penas.
Pois, mas ela falou, o que é que está a tomar? Está a ficar minha vida. Olha, Cristina, não sabe? Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Olha, se o cara olha para a televisão. Olha, olha. Olha, olha. Da televisão, olha para a televisão. Olha para a televisão. É santíssimo, sem que era mesmo. Mas isto é feio. Olha que vai ali. Amanhã tiveres de ter filmado. Ai, o senhor depois mostra isto à minha sogra. Já sabe que ramó. É que giro. Olha, tem que pôr madeira ao sol. O que é que está de quarto? É, já. Não dá. Não dá. Meu irmão está a fugir para deixar. Está mais esperta. Abaixo mais. Mais a dar. Olha, está aqui. Olha, está aqui. Está em França. É como estás aqui. Olha, olha. Regarde uma colher lá. Vou dizer que é a mais bonita. É aqui, Pilar, se quiser de frente, estava de frente. Ela bancava aqui, não estava assim? Não. Tinha o móvel. Exatamente.